Iniesta. Roberto Carlos. Roberto Carlos drives it forward. Tries a shot! They score! Oh, a goal of real quality. He made it look ridiculously easy. Iniesta simply knew the ball was asking to be hit first time because of the way it arrived. And boy. Ergo, Iniesta! Empata de novo. Sabe que o Vila de muito respeito ao adversário, mas ninguém... Olha que... Esse é o gol que faz bem para o espetáculo. Vai ser um jogaço até o final. Ball's loose. Who's getting there? Iniesta. Iniesta! That was glorious. Pinpoint for me, sei lá. Bela ligação dos dois. A posição é muito boa. Iniesta. Gol! Ele não perdoa! Para quem achava que não haveria mais emoção no finalzinho do primeiro tempo.